Olá, bom dia. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O Produto Interno Bruto, PIB, no segundo trimestre cresceu 0,2% em comparação aos três primeiros meses deste ano. É o segundo resultado positivo em 2017. No primeiro trimestre, o PIB, que é a soma de todos os bens e serviços produzidos no país, avançou 1%. Os dados acabam de ser divulgados pelo IBGE. E o orçamento da União de 2018 já está no Congresso Nacional. O governo espera agora a aprovação das metas de 2017-2018 para adequar os gastos públicos. Pela regra é, da, da, do Congresso, você pode fazê-lo até a votação do relatório preliminar na Comissão Mista de Orçamento. Então, como a Comissão ainda nem colocou a, ainda a né, o seu cronograma, nem temos ainda esse cronograma é, quando sair o cronograma você vai saber normalmente isso se dá bem mais para frente, vai ser daqui a, a uns dois meses, mas então assim esse é o prazo máximo que você tem para encaminhar no, no formalismo encaminhar uma mensagem modificativa a ideia é que o governo mande uma mensagem modificativa assim que tiver as condições para, ou seja meta aprovada com é, já sabendo quais medidas vão ser realmente publicados, encaminhados ao Congresso, e aí você fará outro orçamento e encaminhará uma mensagem modificativa. O governo propôs a alteração da meta tanto de 2017 quanto de 2018 para 159 bilhões de reais. Antes, a estimativa para este ano era de 139 bilhões e no ano que vem, de 129 bilhões. No segundo dia da agenda oficial na China, o presidente Michel Temer se reuniu com as principais autoridades do país. Em Pequim, Temer foi recebido pelo presidente da República Popular da China, Xi Jinping, na chegada ao Grande Palácio do Povo. Durante o um encontro com o presidente chinês, Michel Temer afirmou que o relacionamento com o país asiático é uma prioridade. Ele também se encontrou com o primeiro-ministro chinês para discutir o aprofundamento das relações comerciais entre os países. O presidente Michel Teme participou ainda de uma cerimônia no Monumento dos Heróis do Povo, na Praça da Paz Celestial. Ainda em Pequim, Temer participou da assinatura de uma série de atos nas áreas de turismo, com a facilitação de vistos, cultura, com cooperação cinematográfica e comércio, além de metrologia, para assegurar a qualidade dos produtos comercializados entre os dois países. Michel Temer também, nessa sexta-feira, teve uma reunião com o presidente da Conferência Consultiva da Política do Povo Chinês. E em um pronunciamento, o presidente Michel Temer destacou que os resultados da viagem é uma possibilidade de novos investimentos chineses no Brasil, que vão ajudar a gerar mais empregos por aqui. Eu tive a possibilidade de me reunir com quatro grandes empresas que são investidoras eh, no Brasil. E todas elas quiseram um encontro comigo, com os ministros e deputados que me acompanham, para anunciar novos investimentos eh, no Brasil. Ou seja, um grande entusiasmo com a economia brasileira. De um lado, volto a dizer, o combate ao desemprego. De outro lado, as aplicações vultosas de todos esses empresários estrangeiros que querem investir no Brasil, portanto, dando sequência ao combate ao desemprego, que tem sido, digamos, o norte, o caminho, o objetivo do nosso governo. Na segunda etapa da viagem à China, o presidente vai participar da cúpula do BRICS, grupo formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. E vamos agora ao Palácio do Planalto, onde está o repórter Ney Pereira. Ele traz informações para a gente sobre a Reserva Nacional do Cobre e Associados, Renca. É com você, Ney. Carol, bom dia mais uma vez para você, bom dia a todos. Olha, Carol, o, ministro, o Ministério de Minas e Energia divulgou na noite de ontem uma nota informando que o ministro Fernando Coelho Filho, após conversar com o presidente Michel Temer, é, decidiu é, suspender temporariamente. É, Informando né, que o ministro é, paralisou todos os procedimentos relativos à extinção da Reserva Nacional de Cobre e Associados, que fica entre os estados do Pará e do Amapá. A partir de agora, o ministério vai fazer um debate com a sociedade sobre as alternativas para a proteção da região e também tomar medidas de curto prazo que coíbam as atividades ilegais em curso. No prazo de 120 dias, o ministério deve apresentar a conclusão desse debate. Ao governo e à sociedade e propor é, eventuais medidas de promoção do desenvolvimento sustentável e também da garantia de preservação da área. Volto com você, Carol. Muito obrigada pelas informações, Ney. 37 mil militares brasileiros fizeram parte da missão de paz chefiada pelo Brasil no Haiti desde 2004. Agora, o último contingente da está com 950 mil homens e mulheres, está fazendo as malas para voltar para casa. O objetivo da missão chefiada pelo Brasil era garantir a paz e fortalecer as instituições haitianas depois de uma grave crise política e social que quase se transformou em uma guerra civil. As forças armadas brasileiras conseguiram estabelecer ou manter... É, um ambiente de paz para que o poder político e a missão civil das Nações Unidas que estruturaria o país para sua reconstrução para caminhar com, com pernas próprias é, trabalhasse o chefe do Estado-Maior das Forças Armadas explicou que apesar do Haiti já estar pacificado em 2009 outros eventos prolongaram a permanência das tropas seja para fazer a segurança seja em missão humanitária nós reconstruindo aquela infraestrutura Básica para que o país possa sobreviver. Cavamos muito poços artesianos, reconstruímos ruas, reconstruímos alguns edifícios importantes do governo, estradas, as estradas foram muito destruídas, reconstruímos essas estradas, mas agora é o poder político do Haiti, o poder econômico do Haiti, com a ajuda internacional, que tem que continuar essas obras. A retirada dos militares teve como condição o treinamento da polícia nacional haitiana, com 15 mil homens. A expectativa é de que agora o país possa seguir sua reconstrução apenas com ajuda civil. Mas, para os militares brasileiros, outra missão pode começar em breve. Nós estudamos vários, pa... vários países onde existem forças de paz da ONU e, logicamente, as grandes missões de paz hoje estão na África. Né? as mais desafiadoras para onde estão na África e algumas no, no Oriente Médio. Mas ainda depende de uma decisão política. A operação custou cerca de 1 bilhão e 600 milhões de reais em 13 anos. A desmobilização será gradual. Até 15 de setembro saem cerca de 90% do efetivo. Os demais militares permanecem até outubro e retornam com os armamentos e outros materiais que foram usados na missão. E nós ficamos por aqui. Podemos voltar a qualquer momento com mais informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.